É que acabou o passeio. Vocês vão embora. Gente, acabou o passeio. Merda. Mas tem mais trequeiro. Quem é cansado vai ter que descer pra aqui. Essa daqui foi 522 3 dias. Aí uma a gente vai dormir, um dia vai pagar 128. Aí uma vai ser 3 dias, 542 de novo, e a outra vai ser 3 dias, 160.
Woo!